meus amigos, hoje é a despedida do meu Camaro, mano. Hoje eu vou vender ele aqui na Boca Mafra. Rapaziada, tô triste, mano. De verdade mesmo. Tipo, eu tô triste, mas tô feliz, tá ligado? Porque eu vou comprar um carro novo. Deus abençoe, de verdade. E... mas, mano, o Camaro, pra mim, foi um sonho, tá ligado? De verdade. Mano, é um carro, tipo, que eu sempre sonhei na minha vida inteira, tá ligado? Vou chegar aqui. E, rapaziada, eu acho que agora é o momento de vender ele. E aí? Tiro. Valeu. É, rapaziada, é a despedida real do Camaro, mano. Depois desse momento, ele vai ficar aqui. E eu não sabia nem como começar esse vídeo, mano. Não sei mesmo. Tipo, vou entregar o carro. Eu vou achar o carro. E já era, Coronel. Camaro. Viado, eu vou chorar também, viado. Que agonia. É mó ruim de chorar, viado. Esquisito. É, mas Camaro é foda, né, viado? Viado, Camaro é foda. Camaro é foda, é seu sonho. Rapaziada, você já teve três, né? Tive três Camaro, mano. Camaro. Esse que foi o último. É. Agora tem que vir um bagulhozão louco. É, rapaziada, de verdade mesmo. Rapaziada, seguinte. É, eu comprei o meu primeiro Camaro 2013. Mano, era impossível pra mim ter aquele carro, tá ligado? E eu comprei ele. E aí depois eu comprei, mano, o outro Camaro conversível, 2015. E, mano, comprei esse aqui, que é um dos mais novos que tem, tá ligado? Top de linha pra caramba. Que ele é 2018, modelo 2019 já. Mano, já tem todas as configurações, tudo, tem mapa. Deixa eu passar aqui pro cara passar. Mano, vamos parar no Camaro aqui. Você tá maluco, velho. Não tô acreditando que esse dia chegou, velho. E aí, Corona? É triste, né? Viado. Tipo assim, é triste, mas feliz ao mesmo tempo. Igual foi quando você comprou esse Camaro, né? Uhum. Você tinha trocado outro. Eu te falava a mesma coisa. Falei, mano, tipo, é triste porque você vai entregar seu sonho. Mas, se Deus abençoar, você vai pegar seu novo sonho, né, mano? Com certeza. Vamos ver que vai dar certo. Rapaziada do céu, ó. Eu de verdade mesmo, vou abrir o jogo pra vocês. É, o carro que eu quero pegar, mano, é um carro tipo que custa mais ou menos quase R$1 milhão. E eu não tenho R$1 milhão. Eu tenho dois carros, um pouco do dinheiro, eu vou tentar financiar o resto. E minha mãe tá até aqui pra ver se a gente consegue ir com o banco, tá ligado? Eu vou explicar isso num vídeo que eu vou comprar do carro novo. Mas, eu tô correndo atrás, tá ligado? Vamos ver se vai dar certo pra conseguir comprar o carro. Mano, aqui, rapaziada, eu vou tá dando o Camaro, tá ligado? Você é louco, mano, esse carro aqui é muito foda. Você tá maluco. E eu vou dar um Jaguar F-Type. Não é esse, tá, rapaziada? O meu é um branco. Tá aparecendo aí pra vocês. E o Coronado plotou de laranja. Tá muito top. Dois carros aqui. É verdade, mano. Vamos tirar a foto, nego? Deixa eu ir aí. Aí. Fotinha tirada. E, véi, você é louco, mano. O Camaro vai embora, rapaziada. Mano, é a despedida do Camaro nesse vídeo de hoje, mano. Ele, tipo, tá indo embora, tá ligado? Você tá maluco, velho. Eu não acredito ainda, mano. Juro, não acredito. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. E aí eu vou voltar pra Londrina, de carro novo. Chegando lá em Londrina, eu vou ter que me desfazer do Jaguar também, tá ligado? Tem que chegar lá, colocar ele no guincho e vender o Jaguar. Só que hoje, mano, o Camaro já vai ficar aqui. Dá pra acreditar? É, pode tirar que eu vou chorar, eu tô segurando aqui. Eu já, juro. Mano, deixa o carro aí, vou lá conversar um pouco com a minha mãe. Acho que minha mãe tá aí. Ai, mano. Olha, tamo aqui. Para os carros. E aí, nego, tá na boa? Como você tá? E aí, nego, esse é o novo carro? Tá pega. Nervosa, hein? Como você tá? Mano do céu, você vai levar o meu Camaro de mim, mano, acredita? Será, nego? Meu amigo. Dá uma olhada ali do lado, ó. Rapaziada do céu, olha o que ele fez isso aqui. Uma R8 conversível, mano. Olha que interna bonita. Você tá maluco, velho. Mano, tipo, de verdade, o Camaro vai ir. Eu já chorei já. Obrigado. O Camaro é o... Despediu já ou não? Tô me despedindo.
Mano, o Camaro é o carro, tipo assim, que eu sempre tenho na vida. Eu tive um 2013, um 2015. É o teu terceiro, esse. Meu terceiro Camaro. Mano, era um carro impossível pra mim, tá ligado? Você tá maluco, velho. Agora, tipo, eu tô comprando um carro que tá ali. Um milhão, mano, se der certo. É a escadinha. Chega uma hora que o Camaro, ele vai continuar sendo o Camaro, um ícone, uma referência. Mas a gente tá buscando mais. Com certeza. Aí tem que subir. Aí tem que sair dele. O Camaro poderia ser um Corvette, pode ser uma Lamborghini, pode ser um R8, meu 911, conversível, tá aqui. Tá pica, cinza, mano. Cinza, coisa mais linda, dá uma olhada ali. Vou olhar, rapaziada, olha só essa Porsche, mano. Isso aqui é 911, mano, Nardo Grey, que carro bonito, mano. Você tá louco, isso aqui deve ser muito caro, isso aqui. É? É, isso é, ó, o boca dele é Alcântara. E o volante Alcântara, a manopla, o alcance também, o passador de marcha. Atrás é bem pequenininho. Velho do céu, que bonita, velho. Ó, isso aqui é 911 carreira GTS, mano. Essa aqui deve ser muito cara. Você tá maluco, coronado do céu. Mano, tipo assim, ó. Você para pra analisar, ó. Lamborghini Urus, tá ligado? Tipo, tem vários. Você quer comprar uma dessa? Não, tá. Obrigado, isso aqui, cara. Deve custar uns 4 milhões esse carro, cara, aqui, rapaziada. Mano, então é isso. Deixa eu ver se minha mãe tá por aqui. Parece que minha mãe tava aqui, agora não sei onde que ela tá. Eu vou tentar achar minha mãe. Aqui, ó, achei minha mãe. Mãe do céu. Oi, filho, tudo bom? Tá bonitão. Meu carro, mãe, fora. Então, tô sabendo. E aí, mãe? Você tá triste? Mãe, mas eu tava. Mas as luzinhas do teto? É verdade. É. Tudo bom? Minha mãe. Sério? É tudo bom, certinho? E aí, pai? Bom? Tudo bom? E aí, Felipão? E aí, Léo? Tá na boa? E aí, Letícia? Ah, e aí, preparada pro Camaro ir embora? E o Jaguar? É isso que eu tô tentando entender. Bagulho. Nego, fala pra eles que a gente já conversou. Já conversou. Ele vai tentar fazer um financiamento. Vou dar dois carros, legal. Mais um dinheiro, mais tudo. Mas é o trabalho, Deus tá compensando, e é isso aí, tem que se animar e ir pra frente. Eu vou me dar um presente de quase um milhão de reais. De Natal. De Natal. É o sorriso da mãe. Tá vendo? Merecedor. É. Legal, né, mãe? Mas é assim, merecedor. Você sabe que você merece. E eu tô feliz sempre por você, você sabe. Eu sei. O carro vai embora. Lembra que eu comprei o Camaro pela primeira vez? Claro. E eu parcelei ele até hoje. Sabe que meu Camaro é financiado desde daquela época? Ó, eu juro, eu dei 40 mil reais, rapaziada, no Camaro, que 20 mil era meu e 20 mil era da minha mãe. Emprestado, né, mãe? Aí eu catei e financei um Camaro, mano. Financei, comecei a trabalhar no YouTube igual um louco, qual rapaziada. Idade? Qual coisa você fez? Tu tinha quanto financiou teu Camaro? Eu acho que 18, né, mãe? 18. É um pulo bem grande. Bem grande. Eu não tive... Eu tinha o Gol GTI, que era meio do meu pai. Aí eu consegui... Tipo, o Camaro direto. É, eu comprei o Camaro, sem daí... Sem dar o Golf. Sem dar o Golf. Ficou com os dois. É, fiquei com os dois. Top. Aí, rapaziada... Ele é financiado até hoje. Eu troquei o financiamento do Camaro pro Camaro 2015. Foi só trocando a garantia. Isso, eu troquei pelo 2015 conversível. E depois eu troquei o financiamento nesse aí que... Preto. No preto. Isso mesmo. Tipo, o meu Camaro é financiado, rapaziada. Não pense que tudo que anda assim é dinheiro pago à vista. Não é, não. Que não é pago por mês. Mas graças a Deus, tá dando tudo certo. As parcelas pelo menos atrasou. As parcelas tá tudo em dia. O crédito é bom. O crédito tá passando. É bom. Ai, gente. Gente, bem-vindos aí. Obrigado. Obrigada, viu? Pela oportunidade aí. Legal. Calor. Calor. Derretendo. Adrenalina, né? Eu também fiquei. A loja ali de mais atendimento é melhor. Mãe, vamos lá ver o céu estrelado só pra você? Mini Cooper. Vamos ver. Lógico. Uma que idade você tem? Desculpa, eu tenho 14. 14? Uhum. Daqui a pouco já dá pra fazer a carteira aí. Já tá na hora. Se eu sair uma Porsche Tita. Sempre falei pra você. É verdade, ele tá apaixonado na Porsche. Até eu, mas. É boba, né? Vamos lá ver o Camaro e se despedir. Ah, tem aqui a opinião do pai e da mãe. Vamos ver qual que vai ser a ideia depois aqui. E vamos se animar, vamos fazer negócio. Vamos. É, rapaziada, que bagulho louco. Hoje vai ser o dia, mano. Ó, um Camaro igualzinho meu, só que esse aqui tem um front lip, é legal. Eu queria colocar essa Nossa, peça aqui. Agora que eu vi esse front lip. Esse front lip aqui ia ficar legal, e você parece. Você procurou pra achar, né? Na verdade, eu
procurei, igual ele falou, procurei pra achar, mas não achei. O Bruno barfou até atrás pra mim, mas tá muito caro na gringa, não compensa uma peça grande dessa aqui, ó. É caro pra importar, tá ligado? Só pelo tamanho da peça. Se fosse pequeno, barato. Grande. Mandou quebrar caro. Vários pedaços, chegava que você montava. Hein? Ah, rapaziada do céu. E aí, Titinha? Ai, vou tá indo? Saudade. Eu também. Eu também. Olha lá. Pegou na quantas reboadas não foi já de Camaro, hein? É, nossa, histórias, cara. Tem. Olha lá, você viu o Tato Estrelado? Oi? Você viu o Tato Estrelado? Entra nele pra você ver. Quando eu tava indo embora, eu já vi o cinto vermelho. Ah, nem viu o cinto vermelho. Ó. Bonito, né? Nossa, que lindo! Nossa. Bonito, né, mãe? Olha, eu falei assim, ó. Dá o carro à noite. É normal. Aí não consegue ver? É normal. É? Deixa eu apertar aqui, ó. Nossa, perfeita, né? Ô, louco. Ah, agora vamos fazer um vídeo. Mostrei o carro com o céu estrelado. É tudo junto. É, um pacote só. É, rapaziada. Camaro tá indo embora agora, mano. Agora. Acho que é isso. Tito. Próximo carro. Você nem... Ainda bem, né? Senão vai que não. Mano, olha. E o Camaro sempre, daquele jeitão, na reserva. É de história, já de lei, já. Ai, gente, já é, até chorei já. Já não chorei. Já era o Camaro, vou ter meu Camaro. Mas, rapaziada, é isso. De verdade, meu próximo carro não vai ser um Camaro, tá? Muita gente falou que eu só compro Camaro. Mas, entende, era meu sonho, mano. Sempre foi meu sonho o Camaro. Eu acho o Camaro, tipo, um carro... Era... Olha o Camaro na rua, fala, o cara é milionário. O cara tem muito dinheiro. Mal sabe ele que eu tenho parcela pra pagar. Mano, de verdade. Vou deixar esse vídeo por aqui. Vou fazer uma homenagem agora pro Camaro. Fica com aquele mega videoclipezão. De todos os momentos e de todos os Camaros que eu já tive pra conquistar esse aqui. Mano, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já deixa o like. Então se prepara pro mega videoclipzão que meu editor preparou pra vocês. Rapaziada, mano. Rapaziada, fala bem a verdade pra vocês, mano. É de verdade, de coração, que parece que eu tô gravando meu primeiro vídeo no canal, mano. Eu tô envergonhado, tá ligado? Eu tô, tipo, com receio, tipo, se vocês vão gostar, sabe? Aquele primeiro vídeo do canal. Nossa, será que as pessoas vão me assistir? As pessoas vão gostar de mim? As pessoas vão gostar do meu carro novo, sabe? Mano, é o sonho da minha vida. Foi o sonho da minha vida, mano, começar esse canal. Foi o sonho da minha vida, mano. Ter isso aqui hoje, tá ligado? Eu nem sabia como ia começar isso aqui um dia. Não sabia que eu ia ter esse carro aqui hoje. Eu vou falar tudo que vier na minha cabeça a partir de agora. Porque, sinceramente, eu não acreditava que um dia eu tenho um Camaro, tá ligado? Cause you
aqui, mano. É meu carro novo, um Camaro conversível, mano. Muita gente acertou, incrível que pareça, mano. Muita gente falou que era Camaro mais novo. Mas pouca gente acertou falando que era um Camaro conversível. Até porque, mano, é muito impossível de achar um Camaro conversível aqui no Paraná, mano. Principalmente aqui em Londrina, que interiorzão, tá ligado? Velho, eu tô feliz pra porra, tá ligado? Pra porra. Mano, é um Camaro conversível. Meu sonho é um Camaro. Vocês sempre soube disso. Meu Camaro velho foi embora pra um Camaro novo, mano. Um Camaro conversível chegar, tá ligado? Muita gente falou pra mim não vender o Camaro, porque o Camaro era o sonho da minha vida. E, gente, lembra que eu falei? Eu aumentei um pouquinho o meu sonho, comprei um Camaro mais novo ainda e um Camaro conversível, mano. Olha isso, velho. Eu nem sei como começar esse vídeo hoje pra vocês, mano. Já me dá uma emoção, tá ligado? Gente, sem muita enrolação, mano. Sejam bem-vindos ao meu carro novo, rapaziada. Mano, é um Camaro do modelo mais novo que existe, gente. Rapaziada do céu, mano. Me lembro da primeira vez que eu comprei um Camaro e trouxe ele aqui. Mano, eu juro pra você que eu não sei como começar esse vídeo, eu não sei o que eu falo nesse vídeo. Mas, mano, esse aqui, rapaziada, é meu carro novo, mano.